Olá, Charles. E a mulher misteriosa? Dizem que anda causando problemas em uma cidadezinha chamada Lexington. Será lá que vamos começar a busca. Encontro você lá. Para todas as suas necessidades de transporte da cidade.
Você a encontrou? Ela está acampada, não muito longe daqui. Excelente. Quanto mais cedo terminarmos, mais cedo sairemos deste frio. Seremos... Creio que tenho más notícias, senhor. Hã? Braddock insiste que eu volte a servi-lo. Tentei ser dispensado, sem sucesso. Com certeza está bravo por ter perdido Pitcairn. Sem falar na humilhação que sofreu. Faça o que lhe mandou. Enquanto isso, tentarei conseguir sua dispensa. Me desculpe pelo inconveniente. A culpa não é sua. Chegamos tarde. A fogueira apagou. A neve foi mexida recentemente. Ela já está perto. Porcaria. Essas pegadas são novas. Devem ser dela. Vou para um terreno mais elevado. Saiu da neve para andar nas árvores. Espere aqui. Ah, droga! Espere! Volte! Melhor voltar para Braddock, Charles. Antes que ele comece a desconfiar. Posso cuidar de tudo aqui. Mas, senhor... Sem reclamação. Vá! Pare de correr! Eu só quero conversar. Eu não sou seu inimigo. Por favor, escute o que eu tenho a dizer. Pare, mulher. Me deixe falar. Você está testando minha paciência, mulher! Você está mal da cabeça. Eu, Haitham, eu vim em paz. Por que você está falando tão devagar? Desculpe. O que você quer?
Para começar, qual é seu nome? Me chamo Kanete Iyo. Prazer em conhecê-la. Godzio? Pode me chamar de Dio. Dio? Dio. Zio. Me conte por que você está aqui. Onde conseguiu isso? Com um velho amigo. Eu só vi essas marcas em mais um outro lugar. Onde? Bem, eu não tenho permissão para falar disto. Eu salvei o seu povo. Não representa nada para você? Veja, eu não sou o inimigo. Perto daqui é uma colina. Encontre-me lá e veremos se você fala a verdade. Aquela cidade abriga soldados que querem expulsar meu povo deste território. Comandadas por um homem chamado Bulldog. Edward Braddock. Você o conhece? Ele não é meu amigo. Todo dia, pessoas do meu povo são mortas por homens como ele. Então sugiro acabarmos com isso. Juntos. O que você propõe? Que matemos Edward Braddock. Mas primeiro, nós temos que encontrá-lo. Não confio em você. Eu sei. Ainda assim... Pra ver se provo que está errada. Não vai acontecer. É o que diz. É o que sei. Mas... continuo aqui. Espere aqui. Uma mulher Mohawk atrairá suspeitas ou mosquetes. Esta não é a primeira vez que estive entre o seu povo. Posso cuidar de mim mesma. Assim espero. Não suporto ficar alojado lá. O barulho eterno das ondas, o sal ardendo nos meus olhos e as malditas gaivotas gritando e cagando por todos os lados. Tem certeza de que vamos para lá? Sim. O Bulldog está organizando outra expedição. Do que eles a chamam agora? Expedições? Sim. Inteligente também. Um nome pomposo para que todo mal seja perdoado. Dizer que os franceses estão se preparando para avançar. Queria saber o que Braddock pretende fazer sobre isso. Ele já saiu para o acampamento avançado. Aposto que as férias aqui estão acabando. Marcharemos para o sul antes do final da semana. Ei! Está indo onde, camarada? Eu? Não, outro idiota bem ali. Bem, eu estava de partida. Ah, e agora? Bem, agora eu vou arrancar os seus dentes.
E você acha que eu seria o problema? Se feriu. Não é nada. Tome. Isso para o sangramento. Isso não era necessário. Mas obrigado. Temos que ir. Me encontre no acampamento de Braddock. Use a nevasca para encobrir sua aproximação. Está mudando de ideia? Nem um pouco. Mas tenho que resolver isso com cuidado. Vá então. Eu ficarei vigiando. Posso me esconder naquela carroça. Thank you.
Precisa de uma lista completa. Como quiser. Vamos ver. 2 barris de sal, 6 quilos de porco, 5 quilos de carne bovina, 7 dúzias de ovos, 16 queijos, 5 garrafas de uísques, 2 dúzias de uniformes novos, botas e couro para remendos, cobertores, 1 carreta com alimentos para cavalo. É isso. Isso é tudo. Aqueles canhões deverão causar problemas. Talvez deva sabotá-los. Droga! Por que, George? Que motivo ele deu? Disse que uma solução diplomática era o mesmo que nenhuma solução. Que permitir a retirada dos franceses apenas adiaria um conflito inevitável, no qual agora eles teriam a vantagem. Há méritos nessas palavras, por mais que eu odeie admitir. Ainda assim, ele não vê que isso é burrice? Também não concordo com isso. Estamos longe de casa, com as forças divididas. E pior, temo que a sede de sangue de Braddock torne negligente. Isso coloca os homens em risco. Prefiro não entregar notícias tristes às mães e viúvas só porque Bulldog queria mostrar que tinha razão. Onde está o general? Reunindo as tropas. E suponho que depois vamos para o forte do Castle. Por fim, a marcha para o norte certamente será demorada. Há uma cópia dos planos na tenda do comando, caso queira analisá-los. Pelo menos isso logo terminará. Eu tentei, John. Eu sei, meu amigo. Eu sei. Aquele mapa com certeza será útil. Preciso encontrá-lo.
Quais são as novas? Braddock saiu para reunir as tropas. Eles vão marchar sobre o forte do Gessner. Vai demorar um pouco até que eles estejam prontos. Não há necessidade. Vamos emboscá-lo aqui, perto do rio. Vai e reúna os seus aliados. Eu farei o mesmo. Enviarei notícias quando for a hora de atacar. No chão gelado. Escutem. Trabalhando duro, hein? Como você... Está na hora. Montamos o acampamento ao norte daqui. Me encontre lá. Senhores. É hora de ir. Antes estava frio demais. Agora está quente demais. E úmido também. É um maldito pântano, te digo. É, sem falar nos mosquitos. Clima quente e insetos logo serão as menores de nossas preocupações. Quê? Você quer dizer Bulldog? Por favor, vamos acabar logo com ele e depois partimos para o próximo. Para onde o seu amigo Lee foi? Voltou para concluir o seu tempo de serviço com Braddock. Eu imagino que o Bulldog não está nada feliz após a nossa pequena proeza.
Lee vai tecer uma história sobre a minha incompetência e pedir perdão. Ele sabe usar as palavras, especialmente para bajular. Eu espero que seja recebido com braços abertos. O que nos daria uma visão de dentro? Exatamente. Se eu fiz, Charles vai pressentir e escapará. Ele é mais esperto do que você pensa. Quando isso estiver terminado, vou passar uma semana em Nova York. Já está mais do que na hora de eu passear. Por garrafas vazias de uísque entre as coxas das mulheres, sem dúvida. E que outro tipo de passeio vale a pena? Vejo que esteve ocupada. Todos esses homens são de tribos diferentes, unidos pelo desejo de ver Braddock fora daqui. Os Albenaques, os Lenapes, os Shawnees. E você? Por quem você luta? Por mim. O que deseja que eu faça? Ajudaremos os outros a se preparar. Siga-me. Chegaram. Está tudo bem, senhor? Apenas saboreando o momento. Sem dúvida, muitos se perguntam por que avançamos tanto para o oeste. Essas terras são selvagens, ainda ermas e intocadas. Mas nem sempre será assim. Logo, o que temos não será o bastante. E esse dia está mais perto do que pensam. Temos que garantir que nosso povo tenha espaço para crescer e prosperar ainda mais. Precisamos de mais terras. Os franceses entendem isso e lutam para evitar tal crescimento. Eles perambulam pelo nosso território, erguendo fortes e forjando alianças. Esperando pelo dia que poderão nos decapitar com a guilhotina que construíram. Isso jamais poderá acontecer. Precisamos pressionar e mandá-los para casa. E é por isso que cavalgamos. Para lhes dar uma última chance. Os franceses devem sair ou morrer. Agora é hora de atacar. Espere. Dispensar a expedição não é o suficiente. Rápido, temos que abater Braddock ou ele volta. Vou me disfarçar como um de seus homens e chegar ao seu lado. Sua emboscada vai fornecer a cobertura para que eu dê o golpe final. Esperamos o seu sinal.
Lá, na nossa frente. Como alguém pode chamar essa floresta de lar? Estou falando. A gente colocou muitas coisas na carroça. O terreno irregular e os perigos. O movimento é falso. Com os franceses recuando, haverá oportunidade. Em ter me servido, quer dizer. Senhor? Você é feliz por ter me servido. General! Edward? Não é tão divertido quando está do outro lado, não é? Cuidado! Senhor! Para onde está indo, Edward?
Nunca o vi como covarde, Edward. Vamos lá, então! Oh. Tanta arrogância! Eu sempre soube que seria o seu fim. É o seu fim. Não. Rápido! Antes que ele escape! Eu disse vá! Eu não mereço isso! Você é um hipócrita, Ethan! Sinto muito, Edward. Mas você me obrigou a abrir o jogo. Por que, Aitan? Sua morte abre uma porta. Não é nada pessoal. Bem, talvez seja um pouco pessoal. Afinal, você tem sido um chato. Mas somos irmãos de armas. Uma vez, fomos. Não mais. Você acha que eu esqueci o que você fez? Todos aqueles inocentes massacrados. E por quê? Do seu modo de resolver as coisas, não nasce a paz. Errado. Se usássemos a espada com mais frequência e liberdade, o mundo seria um lugar bem melhor do que é hoje. Neste caso, concordo com você. Adeus, Edward. Está feito. Agora cumpri minha parte do acordo. Espero que você cumpra a sua. Venha comigo. Não. Não! Você parece decepcionado. Achei que tinha uma chave que abriria algo aqui. Esse aposento é tudo que há. Eu esperava mais. O que elas significam? Elas contam a história de Otzitson, que veio ao mundo e o moldou para a vida que pudesse surgir. Passou por uma jornada difícil, repleta de grandes fracassos e riscos. Mas acreditava em seus filhos e no que eles poderiam realizar. E embora não esteja no mundo físico há muito tempo, seus olhos ainda nos observam. Seus ouvidos ainda escutam nossas palavras. Suas mãos ainda nos guiam. E seu amor ainda nos fortalece. Você foi muito bondosa comigo, Zio. Obrigado. Eu preciso ir.